Para fazer o molde desse conjuntinho, bem tumblerzinho, vou usar o molde base da saia. O nosso modelo vai ser a própria saia reta, estrutura base, com a pence. Você pode manter ou tirar, mas eu vou manter. Então eu venho aqui copiando só o contorno mesmo do meu molde base. E esse passo a passo já tem aqui no canal, vai estar linkado aí pra vocês. Já determinei aqui uma altura de 50 centímetros, então por isso que eu desci meu molde. Aqui eu vou marcar onde tá a minha pence. Aqui vai ser a minha cintura. Eu quero essa pence fechada no meu modelo, então eu vou transferir ela pro tecido. Se você não quiser, você deixa ela fechadinha aqui no molde. Quando for riscar o tecido, você não transfere a pence, tá? Vou conferir aqui se a medida da minha cintura vai bater depois que a pence for fechada. Então, ainda tenho que tirar aqui 2 centímetros dessa cintura. Porque mesmo fechando essa pence, eu ainda tô com a minha cintura grandinha. Então, eu venho aqui e ajusto. Então, isso aqui eu vou dispensar do meu molde. Aqui eu tenho meu centro frente, dobra do tecido. Vou cortar essa peça uma vez na dobra. Essa de trás, ó, já risquei aqui um lado. Eu tô ampliando um pouquinho meu molde, tá? Porque a base, ela tá menor do que as minhas medidas. Então, eu tenho aqui o centro costas, a cintura com a pence e 1,5 centímetros a mais no centro costas para montagem do zíper ou na lateral. Eu posso definir isso na hora do corte. Se eu quiser um zíper no centro das costas, eu corto separado sem ser na dobra. Se eu quiser um zíper na lateral, eu posso cortar essa mesma medida, sendo que o centro costas na dobra, e aí eu costuro o zíper na lateral. Vou desenhar a minha pence. Também eu tenho aqui o mesmo comprimento da frente. Vou conferir minha cintura sem a folga do zíper. Minha cintura tem, minha pence tem 3 centímetros de profundidade. Então eu também preciso tirar 2 centímetros daqui, porque quando eu fechar minha pence, ainda vou ficar com 2 centímetros a mais do que a quarta parte da minha cintura. Então eu venho aqui e harmonizo e tiro isso daqui. Então, como eu falei, você vai decidir se vai cortar na dobra ou não, dependendo de onde você colocar o seu zíper, tá? Eu vou colocar na lateral, então eu vou cortar essa peça uma vez na dobra do tecido, aqui no centro costas. Para o que vai ser a parte superior desse conjuntinho, que vai ser o top cropped, eu vou usar a base da blusa. Também já tem aqui no canal a base simples, com e sem a pence. Eu sugiro que use a base com pence, coloquem a pence na base simples. Vou deixar os vídeos aqui com a explicação de como fazer, porque nós vamos ter um recorte. Então, a altura da minha peça vai ser exatamente a altura da base, que é de 45 centímetros, porque essa medida é onde vai até a altura do meu umbigo, a cintura alta. Você pode definir a altura que você quiser. O ápice da pence é importante marcar, porque ele me dá a orientação de onde é o meu mamilo, tá? Onde eu não posso ultrapassar para fazer a altura do decote e onde vai me dar a direção para o recorte. Vou marcar a altura do meu decote. Eu quero um decotezinho de 17 centímetros, sempre marcando do ponto mais alto do ombro, onde começa a quedinha do pescoço. Venho aqui com o esquadro e transfiro essa medida para o centro frente. Na direção aqui do ápice da pence, onde é o centro do meu busto, eu vou vir aqui pegar o meu esquadro, pego aqui a margem do meu papel para esquadrar bem. Aqui na medida do meu decote, eu vou vir reto, esquadrando, mais ou menos em direção aqui ao ápice da pence, que é até onde vai o meu decote. Depois, com uma leve curvinha, eu venho da cava até aqui. Então, eu já eliminei toda a parte superior do meu molde e aqui tá o desenho que vai ser a minha peça. Aqui onde vai vir a minha alça, a minha alça ela vai vir aqui. E nessa direção aqui eu vou fazer o meu recorte com uma leve curva, parte mais acentuada para cima e descendo mais retinho. Esquadro aqui no centro frente e acerto aqui a minha barra. Agora eu preciso definir a minha cintura, né? Quarta parte bem certinha, tá aqui. E com uma leve curva aqui, eu venho ligando e fechando a minha lateral. Se você quiser, pode deixar ali mais soltinho. Acho que eu vou deixar aqui uma folguinha de 2 centímetros pra ficar mais folgadinho no corpo, tá? Então aqui eu tenho centro, frente, dobra do tecido, frente, central. Vou cortar essa peça 2 vezes na dobra, tá? Porque eu quero ele todo forradinho. Aqui eu tenho frente, lateral, vou cortar 4 vezes. Para a parte de trás, eu só vou vir reto. Vou esquadrar aqui no centro da frente e na direção da cava. Eu vou vir aqui e vou inclinar um pouquinho. Tá vendo aqui, ó? Vou deixar aqui na minha cava e vou inclinar um pouquinho nas costas e vou descer assim.
Daqui para baixo vai ser o meu molde das costas e vai ser o mesmo esquema. Sendo que atrás eu vou colocar um zíper. Então aqui eu tenho também centro, costas. Vou cortar essa peça 4 vezes, porque aqui vai ter uma costura. E vou somar 1,5 centímetros para a folga desse zíper. Então, quando eu cortar essa peça aqui de trás, eu vou acrescentar 1,5 aqui no centro costas, tá? É, aqui vai ser costas laterais, cortar 4 vezes. Tudinho no fio reto, tá, gente? No sentido do tecido. E aí eu vou cortar uma tira grandinha de 3 centímetros de largura para fazer a alça e eu vou medir a altura na hora da prova. Lembrando que todo o nosso molde não tem folga de costura, então na hora de cortar, eu vou cortar sempre a mais por fora, acrescentando 1 centímetro de folga. Vamos iniciar então a etapa da costura do nosso modelo de hoje. Vou iniciar pela saia. Tenho aqui frente e costas com pence na cintura para fechar. Então, o primeiro passo é fechar as pences das peças das saias. Pronto, com as pences fechadas, eu vou agora unir direito com direito. Vou fechar apenas uma das laterais. E na outra eu vou passar um chulhado nas duas bandas, aqui no overlock, um acabamento na pontinha, porque vai entrar um zíper invisível. Já vou fazer a bainha aqui. Aqui eu tenho as peças do revel, que vai ser o acabamento interno da cintura. Então eu tenho aqui o revel das costas, vou fechar direito, com o da frente, em apenas um lado. Vou abrir, vou chulear as duas bordas menores e a parte inferior. Então eu tenho aqui a minha cintura da saia aberta, vou posicionar o meu revel, lateral com lateral, e vou passar uma costura reta em todo o contorno da cintura. Agora eu vou abrir o meu revel, a folga de costura tá pro lado da minha tira de acabamento e eu vou fazer um pesponto bem rente à borda de montagem, bem fininho. Então tá aqui, olha, esse pesponto bem fininho na bordinha de montagem. Agora eu vou tombar todo esse acabamento pra dentro e eu vou ter o meu cós limpinho assim, ó. Com a limpeza toda pra dentro. Agora eu vou fazer a montagem do zíper invisível, que já tem passo a passo aqui no canal. Eu vou deixar linkado pra vocês na descrição, pra não repetir o conteúdo e nosso vídeo ficar mais dinâmico, tá? Vou prender o zíper, fechar o restante da peça que vai ficar aberto na parte inferior. Vou fazer a prova pra medir a altura da bainha e vou finalizar com uma bainha virando 2 vezes. Bem simples. E aí eu volto com a saia finalizada pra gente iniciar o top. Saia finalizada. Já fiz a bainha, ó, virei 2 vezes, fiz uma bainha mais grossinha. Aqui na lateral fiz a montagem do zíper, tá montadinho. Fechei o final da peça, aqui por dentro, ó, tem um zíper. Então a minha peça aqui tá finalizada. Então a gente tem uma peça que vai ser forrada, frente central, frente lateral, direito com direito. Vou fechar essas duas partes, vou repetir na parte do forro, né, porque são 2 camadas. E já volto. Finalizei então as 2 peças da frente superior. Aqui nas alças eu cortei tiras de 7 mais ou menos centímetros de largura, que era uma alcinha mais grossinha, mas você pode fazer alças mais fininhas. Costurei direito com direito, né, no comprimento, e agora eu vou revirar. Eu gosto de colocar a costura de união bem no centro, e aí a alça por fora fica lisinha assim. Já vou posicionar aqui na peça da frente, olha. Vou posicionar as alças na direção do recorte. Então eu coloco a parte lisinha para baixo, a costura para cima, porque quando eu vestir vai fazer isso aqui. Coloco direito com direito, já prendo com alfinetes aqui a alça para não sair do lugar e vou fechar toda essa parte superior. Pronto, fiz a costura. Agora eu vou abrir. A costura de montagem, ela já tá tombada para cá. A parte que a alça vai ficar com a costura para dentro, encontrando, vai ser o meu forro, porque essa parte aqui que a alça tá lisinha vai ser a parte externa. Então eu vou fazer um pesponto bem fininho aqui na bordinha, no encontro da costura de montagem, para fixar esse forro no avesso. Vai ficar dessa forma aqui, ó, pesponto bem na bordinha.
Então, dessa forma, eu determino que essa parte do pesponto vai ser o meu forro. A parte da frente superior já está finalizada. Vou deixar aqui no cantinho e vou para a parte de trás, que também é dupla. Tem a parte do centro costas e costas laterais. Da mesma forma, eu vou tombar direito com direito, fechar essa parte de união e vou repetir também no forro. Pronto, fiz aqui então a união das peças das costas. Vou colocar um elástico com a medida um pouquinho a mais do que a metade da peça. Então, eu vou colocar direito com direito e aqui na parte superior eu vou costurar na reta mesmo. Como eu cortei o elástico menor, seguro aqui na pontinha e estico. Minha peça agora tá com tensão e não vai ficar frouxa no corpo. Agora eu vou colocar direito com direito com a peça da frente. Agora eu vou abrir tudo. Venho com a minha peça da frente também toda aberta e vou fechar as laterais com as peças abertas mesmo. Só vou unir aqui, ó, na costurinha mesmo de união. Laterais fechadas. Vou agora revirar. E aí a parte interna vai ficar toda limpinha, não tem costura nenhuma. Você pode abrir no centro costas e colocar um zíper destacável, mas nessa medida aqui com elástico, como eu cortei, fiz o molde maior do que a minha medida, eu consigo vestir por cima. Então aqui eu vou só passar um chuliado em todo o contorno para prender todas essas peças aqui, essas duas camadas, e vou virar uma vezinha só fazendo a bainha. E aí tá finalizado.